Now when Jesus was born in Bethlehem of Judea, e tendo nascido Jesus em Belém da Judéia, in the days of Herod the king, no tempo do rei Herodes, behold, there came wise men from the east to Jerusalem. Eis que uns magos vieram do Oriente a Jerusalém, saying, dizendo, where is he that is born king of the Jews? Onde está aquele que é nascido rei dos judeus? For we have seen his star in the east, porque vimos a sua estrela no Oriente, and are come to worship him. E viemos a adorá-lo. They come to give homage. Eles vêm para prestar homenagem. They come to give honor to the King of Kings. Eles vêm para prestar honra ao Rei dos Reis. And the church in its denominational sleep. E a igreja em seu sono denominacional knows nothing about it. Não sabe nada acerca disto. They're strangers. Eles são estranhos. And if Philion once said, e como Philon uma vez disse, they were not kings, but they were, eles não eram reis, porém eles eram, they were great enough, eles eram suficientemente grandes, to be the honored guests of the king, para serem os hóspedes de honra do rei. And here they are sitting on the back, e aqui estão eles sentados nas costas of these stately animals, desses imponentes animais, as they go through the street tent, enquanto vão através das ruas dizendo, where is he? Onde está aquele that's born the king of the Jews? Que é nascido o rei dos judeus? The Bible said, a Bíblia disse que Jerusalem, toda Jerusalém and Herod also, e também Herodes were troubled. Perturbaram-se. Their testimony stirred something. Seu testemunho despertou algo. Come and see, Ever, the glory of the living God. Venha ver a glória do Deus vivo. The Holy Spirit is falling. O Espírito Santo está caindo. Just as it did at the beginning. Como fez no princípio. The scriptures must be fulfilled. As escrituras devem ser cumpridas. And here it is at the end time. E aqui está no tempo do fim. As these magi, e enquanto estes magos moved through the street, se moviam através das ruas, they stirred from the king to the porter. Eles agitaram desde o rei até o porteiro. But this message, where is he? Com esta mensagem, onde está ele? Where is he at? Em que lugar está ele? They didn't have the answer. Eles não tinham a resposta. And the day when Sputnik, e hoje, quando Sputnik are sweeping in the sky, estão varrendo os céus, when signs of total annihilation is at hand, quando os sinais de aniquilação total estão próximos, when women and men are indulging in sin, quando mulheres e homens estão entregando-se ao pecado, living in an ungodliness, e vivendo em impiedade, the people scream, what means this? As pessoas gritam, o que isso significa? And the church doesn't have the answer. E a igreja não tem a resposta. She's laying asleep. Ela jaz adormecida. But the Holy Spirit, mas o Espírito Santo, God's immortal and eternal light, a luz imortal e eterna de Deus, is here to shine upon, está aqui para brilhar sobre whosoever will, quem quer que queira, and can receive it, possa recebê-lo. What does the star mean to us today, friend? O que a estrela significa para nós hoje, amigo? Daniel gives us the answer. Daniel nos dá a resposta. Daniel 12:3. Daniel 12:3. Is that, disse, those that are wise, os que são entendidos, they know their God, reconhecem o seu Deus, to shine as the firmaments of the heavens, resplandecerão como os firmamentos do céu. And those that turn many to righteousness, e os que a muitos ensinam a justiça, shall shine as the stars, refugirão como as estrelas, forever and forever, sempre e eternamente. What are we today, then? O que somos nós hoje então? We are stars. Somos estrelas. Every born again Christian, cada cristão nascido de novo, is a testimony to the Lord Jesus Christ. É um testemunho do Senhor Jesus Cristo. A star to reflect the power,
uma estrela para refletir o poder e a santidade do Senhor Jesus. Para refleti-lo em sua vida. Para aperfeiçoá-lo em seu falar. Para aperfeiçoá-lo em seu poder de cura. Para aperfeiçoá-lo em sua ressurreição. Para refleti-lo em cada maneira. Que ele foi refletido para nós por Deus, o Pai. We are stars. Somos estrelas. Watch. Observe. What kind of star should you be? Que tipo de estrela deveria ser você? This star was not guided by its own power. Esta estrela não era guiada pelo seu próprio poder. It was guided by the celestial power. Era guiado pelos poderes celestiais of Almighty God. Do Deus Todo-Poderoso. And if we're ever going to reflect, e se alguma vez vamos encaminhar sinners to Christ, pecadores a Cristo, we've got to be guided by the Holy Spirit. Temos que ser guiados pelo Espírito Santo. Romanos 8:1 disse: There is therefore now no condemnation. Portanto, agora, nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, that walk not after the flesh, que não andam segundo a carne, but after the Spirit. Mas segundo o Espírito. If we're going to be a star, se vamos ser uma estrela to reflect the light of Christ, para refletir a luz de Cristo, to bring sinners to him, para trazer pecadores a Ele, we've got to be guided, temos que ser guiados by the Holy Spirit. Right. Pelo Espírito Santo. Correto. And we cannot be ordinary. E não podemos ser comuns. We have to be unusual. Temos de ser incomuns. We cannot be usual. Não podemos ser comuns. Because God's people are peculiar people. Porque o povo de Deus é um povo peculiar. They've been through the ages. Ele tem sido no decorrer das eras. Although peculiar, embora peculiar, yet the star was brilliant. Mesmo assim a estrela era brilhante. Not brilliant in world's education. Não brilhante na educação do mundo. Your world's affairs. Do negócios do mundo. But brilliant as sacrifice. Mas brilhante como sacrifício before the Lord. Diante do Senhor. We prostrate ourselves. Nós nos prostramos. As the magi did, como os magos fizeram, the presence of the King of Kings, na presença do Rei dos Reis, to reflect his light, para refletir sua luz. You're a star. Você é uma estrela. Every Christian is a star. Cada cristão é uma estrela. To guide the lost. Para guiar o perdido. To guide the weary. Para guiar o cansado. The foot of the traveler. O pé do viajante. To those who are seeking. Para aqueles que estão procurando. Then the star, então a estrela cannot be guided by itself. Não pode ser guiada por si mesma. It must be led by the Spirit. Deve ser dirigida pelo Espírito. It must reflect the brilliancy of God in its life. Deve refletir o brilho de Deus em sua vida. Abster-se das coisas do mundo. And to live godly and soberly in this, e viver pia e sobriamente da vida presente. It must reflect the light. Deve refletir a luz of its great one that shines. De seu grande alguém que brilhou. What are we to do then? O que devemos fazer então? To rise and shine the light of God. Levantar e resplandecer a luz de Deus. Amen. To the dying. Aos moribundos. In the darkness of this world. Nas trevas profundas deste mundo. We are to reflect and shine. Nós devemos refletir e resplandecer. The presence of the Lord Jesus. A presença do Senhor Jesus. In his resurrecting power. Em seu poder ressuscitador. As he is yesterday, so is he today. Como ele é ontem, assim ele é hoje. To reflect him. Para refleti-lo. But remember, mas lembre-se, then the star again, então a estrela novamente, when it finished its course, quando terminou o seu curso, it takes no honor, não exigiu nenhuma honra. The star just brought, a estrela simplesmente trouxe the man to their destination, os homens ao seu destino, and showed them that perfect light, e mostrou-lhes aquela luz perfeita. And we as members of the body of Christ, e nós como membros do corpo de Cristo, this morning, friends, esta manhã, amigos, we are God's light. Somos luzes de Deus. But we take no honor to ourselves. Porém, não exigimos nenhuma honra para nós mesmos. When we've got our patience. Quando conseguimos nosso paciente. And our, e nosso and our person that we're leading. A pessoa que estamos conduzindo.
Quando nós a conseguimos, devemos desonrar a nós mesmos e conduzi-los para a grande e perfeita luz que brilha para iluminar o caminho de cada homem que entra no mundo. O Senhor Jesus Cristo. Not a myth called Santa Claus. Não um mito chamado Papai Noel. Not some church by denomination. Não alguma igreja por denominação. But that true and perfect light. Mas aquela verdadeira e perfeita luz. Jesus Christ, the Son of the Living God. Jesus Cristo, o Filho do Deus Vivo.